Eita! Tá vendo, é? Parei o meu lá, parei, né? Entra ali, meu velho, ali, ó. Ah, piscina. É branco, tá preto.
Olha, gente, que coisa mais linda, minha gente. Olha. Vamos receber isso. Toma pau, velho. Quarta-feira é isso aí hoje. Bora, Severino. Manda abrir logo o outro, né? Vai, vou tirar o carro. Não mexe, ué.